I'm dreaming through the night. All my darkest fears are coming outside. Esse cara aqui, ó, vai cancelar 37 CPF. And you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, baby. Ninguém vai cair sozinho, ninguém vai ruxar sozinho, ninguém vai estar no chão e não vai ter um gelo na frente, porque a gente vai estar sempre um do lado do outro, de mão dada. E como eu falei, se cair um, a gente vai dobrar e vai jogar em seis, vai ter dois pra cada. Não tem problema. Se cair dois, a gente vai jogar por oito, vai jogar por quatro cada um. Então é isso, galera. Vamos jogar pra frente. Vocês jogaram, pegaram o gringo, cansaram de bater em gringo já. E você sabe que os caras são malucos. E a gente também é maluco, só que a gente é maluco esperto, a gente é maluco ligeiro, a gente é maluco malandro. A gente vai jogar contra esses caras, vai bater de frente e vai arrancar a cabeça hoje, galera. Quem botar a cara na nossa janela vai tomar tapa, vai ficar no chão. Quem botar a cara no meio do nosso gelo vai ficar no chão. E é ponto, e é ponto, e é ponto, e é ponto. A gente vai ser campeão nessa merda. Confio em cada um de vocês, confio muito em cada um de vocês. E eu sei o quanto vocês são bons nessa porra. Vamos pra dentro, caralho, vamos. Ontem à noite pedi pra caralho, mano. Rezei pra caralho por cada um de vocês. Pra Deus abençoar vocês individualmente, mano. Falei um de cada um, tá ligado? E, mano, vocês sabem o potencial que vocês têm. Aqui nesse time, mano, o que mais a gente tem é talento e garra. Uns têm mais talento, outros têm mais garra. Mas é isso que eu quero que seja nítido pra gente hoje, mano. Se faltar talento, vai ter garra. E se faltar garra, vai ter talento, tá ligado? Quero que vocês ponham na cabeça de vocês que vocês são os melhores, mano. Vocês conhecem aquele lobby ali, mano? Tem ninguém melhor que vocês naquele lobby ali, mano. Ninguém, ninguém, ninguém que é melhor que vocês, tá ligado? Então eu peço que vocês tenham muita prudência, muita cautela no que vocês estão fazendo. Porque se vocês jogar o 100% de vocês, ninguém tira esse título da gente, beleza? Dexter, meu irmão, a sua ousadia, eu preciso dela hoje, mas você tem que ter cuidado. Que é só ousadia, do mesmo jeito que ela é a sua maior qualidade, ela pode ser o seu pior defeito na hora errada. Então, mano, toma cuidado, mas não tenha medo de arriscar, tá ligado? Saiba o que você tá fazendo. Juan Reda, moleque, todo mundo aqui confia em você. Não precisa se preocupar se você errar uma safe, se um posicionamento ficou ruim, tomou um pick-off. Mano, desencana, esvazia a cabeça e vamos continuar jogando. Porque enquanto tem Red Kennedy vivo lá, a gente vai até o final. Não importa se é um jogador, olha o que o alemão fez na última queda. Sozinho, desde quando tinha 11 time. Botou nós na final. Então é assim que a gente vai jogar. Se tem um vivo, o time inteiro tá vivo. Madanzinha, acredita em você, irmão. Você precisa acreditar em você, demorou? Se você é bom pra caralho nesse jogo, mano. Você é a segunda voz desse time. Só que você não acredita em você. E hoje eu preciso de você confiando 100%. Não quero você vendo o número depois de partida, quantos abates, quanto de dano que deu. Quero você 100% independente do que acontecer. Porque só de você tá entrando no lobby, mano, você já tá ajudando o time, tá ligado? Você é a segunda voz desse time, o Reda precisa muito de você e precisa de você ativo, demorou? Alemãozinho, tu é o craque dessa porra, irmão. Tu é o bala tensa do bagulho. Eu sei, mano, a confiança que você tem e a energia que você passa pro time é tudo. A nossa comunicação depende muito de ti. Então eu quero você botando esses moleques, mano, em cima, lá em cima. Eu quero você incendiando. É porrada na mesa, do jeito que você gosta, gritar fino mesmo. E vamos pra cima desses buia, demorou? Lógico, lógico. Moratinho, irmão, preciso que você fale. Quanto mais você fala e joga, irmão, você é um rei, você é o craque também. Então abre essa boca, moleque, pra falar. Fala tudo que você tá vendo, fala tudo que você tá fazendo. Porque se você não falar, você vai acabar ficando sozinho. E aqui a gente sabe que ninguém fica sozinho. Então eu preciso que você fale, demorou? Chefãozinho, tu é a mecânica mais tensa do game. Quatro dedos, absurdo. Tu nunca falhou quando tu entrou, tá? Então eu sei que a qualquer momento que você entrar, você vai ser tenso. Você vai, mano, ir pra cima dos caras, você vai dominar no peito e vai chutar pro gol. Então saiba que você tá ali, você é o cara que eu tenho certeza, confiança, que na hora que você falar, chefão, entra, você vai lá e você vai fazer o seu trabalho. Tá ligado? Então confia em você. Confia muito em você. E ZN, seu trampo, irmão, foi feito até aqui. Agora é a gente incentivar esses moleques, deixar eles inflamados, não deixar essa comunicação cair pra gente ser campeão. Isso aqui é o trabalho de um ano inteiro, galera. É o trabalho de um ano inteiro que pode mudar a vida de vocês depois das 4 horas da tarde de hoje. Vocês já pensaram nisso? No quanto pode ser diferente a vida de vocês? Então vamos jogar 100% cada queda. Mano, é 6 quedas, velho. 6 quedas pra gente ser campeão e pra gente mudar a vida da família de vocês, mudar o futuro de vocês na vida. Demorou? Não é só o Free Fire que tá em jogo, é a vida de vocês que tá em jogo. Então vamos pra cima, vamos jogar, tá ligado? Vamos jogar, vamos saber fazer o que vocês fazem, porque, mano, vocês são os melhores dessa porra, demorou? Eu quero inflamar vocês agora e o seguinte, a gente vai fazer um grito de guerra um pouquinho diferente hoje, tá ligado? A gente vai inflamar. O que a gente vai fazer, ó? Eu vou falar uma parada e vocês vão gritar, mano. Mas eu quero que vocês gritem. Vão todos morrer.
Você tá me ouvindo? Então vamos todo mundo junto aqui, ó. Vamos todos morrer! Se a Team Liquid brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a PEN brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a VK brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a PEN brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a Ignis brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a Team brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a Savage brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a Antic brotar na frente! Vamos todos morrer! Se a SS brotar na frente! Vamos todos morrer! Se o Flamengo brotar na frente! Vamos todos morrer! Se o Santos brotar na frente! Vamos todos morrer! Porque é um por todos! Um por um! Um por todos! Mais rápido. Você pediu, você os inimigos, fez de graça. Os caras querem aproveitar você. Na escola, avançando escola já. Todo mundo pra escola depois, beleza? Sem mochila, não vou pegar balé, senão vou gastar o MP40 embaixo do gosto, faz a escada. Tô 4-2-2-1, e vocês? 4-2-1-2. 3-2-2-2. A gente tá em 2. Acho que foi inteira, bem, matou inteira a arte. Mas uma mina não pode sair daquele lugar ali. Atira, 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 atira. Tapa em 1. Mantém, fica, todo mundo. Agora, vem. 3 gelo, né? 3 gelo. Vem, todo mundo comigo. 2. Cuidado com essa torre. Vem, caminho dele, caminho dele. Caminho dele, ok. Não, vamos subir, tá? Ficar na árvore. Pode crer, vou ficar na árvore. Mas uma mina não pode sair daquele lugar ali. Tá, ficar lá onde queria ir, beleza? Vamos ter que entrar neles e engolir eles. Fechou. É a hora, hein? É a hora. Desceu a pedra aqui embaixo agora, tá? Tô um pouco atrás. BK e PEN trocando lá em Brasília. Passar aqui direitinho da cidade. Ó, tô trocando lá na frente do trailer, vem comigo. Faz de precaução, porra. Faz isso. Fiz um gel. Boa. Cheguei. Tomei muito, acho que eu vou cair por causa do lag. Taca gelo em mim, se tinha 75 ele. Trocando ele. Mais não. Ó, morreu um já. Vai. Deita no chão, lembra de deitar no chão. Não precisa deitar aqui. Os caras aqui de trás? Não esquece do drop. Bota a bala, Renan. No morro das costas, Geodex. E aí, monstrão, vai entrar pra jogo? Vai ficar louco, agora o bagulho vai ficar louco, anota aí. E aí, Cais, como é que tá aí até agora? Até agora a gente fez uma queda aí que a gente acabou se perdendo na safe ali em Bermuda. Acabamos caindo em oitavo. No purgatório já deu uma melhoradinha. Caímos em quinto com uma kill. Estamos subindo, pontuando. Vamos jogar mais uma partidinha agora com o MS alto e depois bora pro servidor brasileiro. Morreu. Naquela primeira morreu, só que é lag, mano. Eu falei pros caras, tipo, a gente vai sofrer com isso. Vai ter coisa que a gente não consegue controlar, entendeu? Então é hora de botar pra cima agora, cara. Traz o moleque pra dentro, bate no peito e traz a bola, né? Porque a gente tem um alemão nessa função. Então é hora de botar pra cima agora, ligado? E acabou. Então entra tu e bota a galera pra cima. Vamos fazer os caras, mano. É a terceira queda, a gente pontuar agora uma pontuação média, não precisa nem ser bom. Depois a gente dá um buia num dos três jogos BR, mantém uma pontuação média e a gente dá um título, mano. Vamos fazer os caras. Precisa de jogar num campo sujo, um campo cheio de barro. Hoje é um campo cheio de barro. É possível, mentalizar o título. Gelo, e vamos que vamos, time. Bora lá. Descendo. Pega no cara de encostar, não atira no cara do gelo. Tira no cara da caixa maneira. Não chama atenção. É, não foi um bom dia pra nós, a gente sabe disso, a gente é adulto pra saber disso, mas a gente viu que o jogo também trollou pra caralho. Não, além do lag, não teve uma porra de uma safe que foi pra nós, foi o jogo, a gente sabe disso, e agora é a nossa hora, mano. Agora é o nosso último jogo, é o último do ano, é o último que a gente vai estar aqui juntinho, vai dar tchau de olho. Mano, agora é mais família do que nunca, vamos jogar todo mundo junto nessa porra. Mais forte ainda. Mais forte, vai aprender com nossos erros. E é isso, é experiência. Cada vez que dá uma coisa errada, a gente tem que aprender. Eu falo isso sempre pra vocês. Nunca olhar pro lado ruim, sempre pro lado bom. E a gente tem que de novo olhar pro lado bom. Aprender o que a gente errou, ir pra dentro dos caras, se divertir e vamos lá! Satisfação, não quero. Ó, galera, rapidão, ó. Todo mundo, irmão. Cabeça erguida. Hoje, ó.
eu tenho a boca, eu encho a boca pra falar que a gente jogou o nosso jogo, a gente jogou bem, a gente comunicou, a gente foi bem. Só que a gente joga um jogo Battle Royale. E no Battle Royale, irmão, vai ter dia que não vai ter arma, vai ter dia que você vai pro outro lado, infelizmente hoje, irmão. Era essa merda desse dia. Então levantar a cabeça e aprender aí que a gente vai pra cima, mano. Vambora. Irmãozinho, parabéns pelo segundo lugar, moleque. Joga muito. E é isso aí, Matilha. Esse foi o vídeo aí dos bastidores da final da FFCS. Tem dia que parece noite, né? Às vezes não dá certo, às vezes dá aquele azarzinho, a Sage deu uma trollada monstra, não conseguiu pegar uma SVD, o alemão não conseguiu pegar a WM, mas tá suave, esporte é assim, parabéns aí à equipe campeã, ó, quem brotou aqui, ó. ZN Zika, esse cara mais do que ninguém sabe o quanto o time treinou pra essa final. Cara, pra caramba. Cara, eu até tava falando com os meninos agora, foi muito treino. Só que tudo que a gente treinou, nada, nenhuma safe ajudou, sem loot o tempo inteiro, o alemão não viu uma bait o jogo inteiro, e é isso, cara, Battle Royale é isso mesmo, tem dia que é noite, tem noite que é dia, hoje infelizmente o dia foi noite pra nós, e melhorar, aprender com o erro, e ano que vem, pau na come. Exatamente, agora é se adaptar, ver onde a gente errou, dar uma descansada também, final de ano, já aproveitar pra deixar aquele Feliz Natal aí pra galera do competitivo, né, pra galera que trampou bastante esse ano. Seu Pai Noel. Aquele Feliz Ano Novo pra todo mundo que trampou, mano, todos os funcionários aí da Garena, da LBFF, do FFCS, todo mundo que fez o competitivo esse ano ser aí um dos maiores da história do Free Fire. Já deixo aqui o nosso agradecimento, e o nosso agradecimento também a vocês aí, a torcida que torceu, acompanhou, sofreu bastante com a gente esse ano, mas também teve bastante alegria, comemorou, não é mesmo? Então, se inscreve aí no canal, deixa aquele likezão, ativa o sininho e comenta aquele Go Red aí pra valer a pena esse ano. Tamo junto? É nóis, família! Até a próxima, hein?